Olha só, pessoal, lareirazinha no porcelanato, ó. Controle remoto. Bem legal, muda de cor, olha só. Olha aí, ó. Bem legal. Fez no porcelanato, ó. Fez esse nicho acompanhando. E esquenta legal. Ainda vai esses cristal aqui. Um cristal decorativo. Ela tem controle de velocidade. Ela tem controle de temperatura. Bem legal.